Quando você aperta aqui para executar o áudio e você muda a velocidade de reprodução do áudio, o que que acontece? Acontece uma coisa muito importante. Todos os próximos áudios que você ouvir vão ser executados na velocidade que você deixou, tá? Isso é muito importante. Então aqui, ó, nessa conversa aqui, ó, nesse grupo que eu uso para teste, eu coloquei uma vez e meia. Então o áudio de 10 segundos vai ser executado em 7 segundos e meio, ok? Se não me engano é isso, né? É, eu acho que é isso mesmo, é como se fosse 0,75. Então o que acontece? Nesse caso, foi colocado em 1,5 vezes. Se eu abrir uma outra conversa e colocar o áudio para escutar o áudio, vai ser executado na última velocidade que eu coloquei. Então não é que fica uma velocidade para cada conversa, não. É uma velocidade para o aplicativo inteiro. Então se eu deixei em uma vez e meia, igual tá aqui, ó, em uma vez e meia, então todos os próximos áudios que eu ouvir vai ser executado em uma vez e meia. Então isso é muito importante, tá? Como que eu faço para voltar? E é muito simples. Você vai dar o play no áudio e vai apertar de novo aqui nessa tag. Então é o seguinte. Você está em 1x e aperta uma vez, vai para uma vez e meio. Depois você aperta uma segunda vez, vai para aqui, ó, vai para duas vezes. Depois se você apertar mais uma vez, volta para uma vez. Então você pode apertar nesse botão, né? Nesse botãozinho aqui nessa tag, três vezes, ó. Uma vez e meio, duas vezes, uma vez. Então para voltar à velocidade normal, então você aperta em de novo nessa tag. E essa tag, esse botãozinho só aparece quando um áudio está sendo executado. Então você precisa apertar no botão para executar o áudio para poder alterar a velocidade dele, tá bom?